Bom, passo a palavra agora para a doutora Fabiana Pellegrino, que vai proferir a palestra sobre o tema Enfrentamento do Superendividamento, a implantação do Juizado de Apoio do Superendividado pelo TJPE. Primeiramente, eu queria, Josiane, só colher a oportunidade, eu que já me conheço há mais tempo que vocês, nós somos colegas de faculdade, dizer que Josiane sempre foi essa gigante. A pessoa que é gigante, ela tem horizontes mais largos, ela enxerga mais longe. Então, com esse coração imenso, essa sensibilidade própria sua, desde sempre, referência não só na academia, referência como ser humano e como profissional. Então, fica a minha homenagem também. Eu me junto a todos e se sinta acarinhada e abraçada. Bom, nesse terceiro dia de encontro nosso, né, a Josiane me pediu para dar a pincelada e ser breve por conta do nosso tempo. Bom, o superendividamento, gente, é um fenômeno contemporâneo da atualidade. Embora, quando a gente faça incursões históricas, quando nós pensemos lá desde a Revolução Industrial, nós conseguimos identificar, digamos assim, o germe, as sementes desse processo que veio se tornar hoje tão castigante, né, dos consumidores. Já foi falado aqui sobre a questão da definição do superendividamento, mas é sempre importante lembrar que ele é um fenômeno inerente a uma sociedade de massa. Ele é resultante de uma engrenagem desmedida de crédito fácil, capaz de gerar ruína civil do consumidor. Pessoa física é de boa fé, e o superendividamento ele só pode receber, digamos assim, um beneplácito ou um tratamento efetivo se se tratar de pessoa física de boa fé. E daí vocês devem rememorar, já deve ter sido dito, tratado aqui quais as espécies para endividamento. Portanto, estando a pessoa física de boa fé, portanto, sendo um consumidor ativo, inconsciente, porque o consciente, em regra, não está de boa fé, ou sendo um consumidor passivo, sujeito àquelas situações de intempéries da vida social, tais como desemprego, da separação, divórcio, ausência de ente familiar, que gera alteração no equilíbrio econômico, financeiro, emocional dessa pessoa, somente este estará sujeito ao enfrentamento e poderá ser considerado efetivamente superendividado. Bom, o que é importante a gente falar, identificar, são as causas. Então, primeiramente, a gente fala que a principal causa é o modelo de inclusão social. Hoje, nós vivemos uma sociedade em que só se fala em felicidade, uma felicidade artificial, a partir do ter e não do ser. Então, as pessoas são levadas a acreditar que podem buscar e não encontrar uma felicidade a partir do pertencimento de bens, o que é um grande engano. Eu citei no primeiro dia aqui uma breve colocação de Baum, que ele dizia que mais valia eu viajar esperançoso do que o chegar, a chegada com a propensão da dor, da sofrimento. Porque a gente vive sempre achando que o comprar, o ter, o consumir, vai de fato estar nos preenchendo. E a engrenagem da sociedade de consumo quer que a gente efetivamente esteja nesse ato compulsivo e constante de consumir, acreditando nisso. E sempre que ela, de alguma forma, a gente possa estar descobrindo que não é assim, vem novamente o ato de consumo e a gente nunca vai estar efetivamente tendo a oportunidade de parar para refletir de que efetivamente nós não estamos sendo felizes, não estamos encontrando a verdadeira felicidade. É uma sociedade da comodificação, chamada agorista também, com modificação, porque as pessoas se colocam na sociedade como verdadeiras mercadorias. Eu serei feliz a partir do momento em que você me achar bonito, legal, me aceitar, me aprovar. Daí se dizer com modificação. Então, eu me colocar como verdadeira mercadoria para aceitação do meu próximo. E agorista, porque as pessoas vivem em busca de um prazer.
E o viver agora, o estar agora consumindo para viver uma falsa sensação de completude, de felicidade, que é falsa, artificial. Bom, essa figura é uma figura que bem representa a nossa sociedade hipermoderna de consumo, essa sociedade agorista, essa sociedade de abundância, sem estratificação predisposta. Por quê? As pessoas na sociedade de consumo, elas não existe uma estratificação do menos favorecido, mais favorecido, do rico, do pobre, não existe isso. As pessoas são o que elas aparentam ser. Então, quem estiver com os códigos sociais aparentes é a marca do tênis, é a marca da roupa, do carro, do lugar onde mora. Essas pessoas serão tidas, vistas, aparentemente, como de uma determinada, digamos, condição social, sem efetivamente se falar em estratificação social. A sociedade agorista é donista, como eu disse anteriormente, do prazer. Quer dizer, é uma sociedade que não, onde não há um consumo pela razão, mas há um consumo efetivamente pelo prazer. E, como eu disse, como isso é artificial, isso não é real, é uma sociedade que há uma progressão dos sentimentos de exclusão social. Efetivamente, as pessoas que não... as pessoas que não ostentam esses signos sociais, elas não são tão bem aceitas. E muitas vezes elas são excluídas. A exemplo do superendividado. Os superendividados, eles, a partir do momento que eles não têm um acesso aos bens materiais e não conseguem sustentar essa aparência do pertencimento, eles sofrem uma exclusão social. Uma exclusão em que eles se colocam e que a sociedade coloca para eles. Além do modelo de exclusão social, nós temos a desregulamentação do mercado de crédito. Só para eu não... Eu achei tão interessante no que tange ao modelo de inclusão social, está até no meu próprio livro, mas é uma passagem de Gustavo Tasselas, ele é um psicólogo, e ele colocou tão finamente essa ideia, captando essa questão. Ele disse assim: comprar é um impulso ascendente de natureza espiritual, que nos joga no eixo entre elevação e mergulho, mas é também um foco de fantasia, portanto um lugar de alma num congesto público. Diga-me o que compras e te direi quem és. Direi também como patologias e como imaginas a liberdade. Eu acho assim fantástica essa colocação do Gustavo Vassetti. Bom, então a desregulamentação do mercado de crédito. Nós não temos, já tivemos, eu até coloquei ali, eu sei que como tem uma plateia de alunos, então, se vocês quiserem fotografar, são importantes essas informações. Mas nós vivemos um período em que havia uma livre estipulação dos juros. No momento seguinte, na década de 20, na era Vargas, nós tivemos, em razão das crises do café e da Wall Street, 1929, um dirigismo contratual, que já vai coincidir com o Estado Social. Nesse período, a gente tem a criação da Lei de Usura, que é a Lei 22.262 de 33, e temos também a Lei que disciplina os crimes contra a economia popular, que é 1.521, aquele um ano está demais, limitando... Não, temos essa, a Lei de Crimes contra a Economia Popular. A Lei de Usura, ela limitava a 12% ao ano os juros praticáveis pelas instituições financeiras. E estava previsto na Lei de Crimes contra a Economia Popular que quem não respeitasse esse patamar incorreria em tipo penal. Só que, na década de 60, com a Lei da Reforma Bancária 4.594/64, o STF vem e diz que, como aquela lei disciplinava que cabia ao Conselho Monetário Nacional disciplinar sobre juros, e como ainda não se tinha essa disciplina, então, as instituições financeiras, até haver a disciplina, estariam liberadas. Não haveria uma estipulação de uma limitação dos juros. Então, isso até hoje perdura e nós não temos, efetivamente, uma limitação num texto legal para as instituições financeiras praticarem juros. O que nós temos hoje é uma construção jurisprudencial
O próprio STJ, com a súmula 530, disse que esses juros deveriam restar estipulados com base na média de mercado. Eu, só para os senhores terem ideia, eu tive a curiosidade de tirar os juros praticados pelos bancos aleatoriamente aqui. Pessoa física, crédito pessoal, cartão de crédito rotativo. Banco do Brasil, 427% ao ano. HS Financeira, 494% ao ano. Isso os senhores podem tirar no site do Banco Central. As taxas de juros aplicadas por todos os bancos. Tem uma aqui, que é o Banco Cetelém, 1.613% ao ano. Banco Topázio, 666% ao ano. Unibanco, 631% ao ano. Enfim, pesquisa recente do CNC, que é a Confederação Nacional de Comércio de Bens e Serviços Hotelaria, eles divulgaram que 63% da população do Brasil encontra-se endividada. Desses, cerca de 23% em inadimplência. Desses, 8,5% sem condição alguma de fazer frente às suas dívidas. E cartão de crédito, a média aplicada pelas instituições financeiras fica em torno de 430% ao ano. Então, é uma situação extremamente castigante que requer uma regulamentação. Então, essa desregulamentação, ela hoje, digamos, é o centro cerne da causa de superendividamento. Redução do estado do bem-estar social, nós temos com a insuficiência do serviço público, o aumento de despesas para educação e saúde privados, concessão excessiva e responsável do crédito também é a grande questão. Hoje nós temos, na verdade, as instituições financeiras sem o devido comportamento leal nas contratações. As instituições não têm agido com boa fé, elas têm captado a clientela fragilizada, elas têm praticado juros extremamente extorsivos, elas têm inserido cláusulas extremamente abusivas em seus contratos, mesmo sendo objeto, protagonistas de processos com condenações elevadas, mesmo havendo, embora tímida, mas campanha social dos órgãos públicos para um comportamento distinto, mesmo tendo uma constituição solidarista como a nossa, que já no preâmbulo, já diz, o preâmbulo da nossa Constituição Federal é um dos mais bonitos, é lindo e não pode ser utópico. Quando se fala em igualdade, quando se fala em liberdade, quando se fala em realização de justiça social, é o preâmbulo, é o coração, é o corpo axiológico, é todo o imantar valorativo da Constituição para tudo, para toda a prática social e, no que tange à área jurídica, para todo o ato jurídico. Nós temos a atuação, como eu disse antes, a doutora José bem falou sobre a questão da obsolescência programada. Então, a obsolescência programada, a publicidade enganosa, as cláusulas abusivas, são todas práticas, todas elas que contribuem para a situação do superendividamento. A questão da informação, qual de vocês já foi comprar um celular e recebeu efetivamente um contrato de compra e venda daquele celular? A gente assina lá um documento pré-feito, muito mal feito, que normalmente eles preenchem à mão. Nós não temos acesso às cláusulas específicas e, quando muito, entregam alguma coisa dizendo que o contrato encontra-se arquivado no cartório tal, qual, etc. Então, não existe efetivamente o cumprimento ao dever da informação, ao princípio da informação, que é um princípio basilar do ordenamento como um todo e, sobretudo, na área do direito do consumidor. Falta de educação financeira, nós não temos educação financeira nas escolas, nós não temos na sociedade como um todo, nós não somos preparados para lidar com o dinheiro. Nós sabemos gastar. Desde pequenininho, a criança é estimulada ao consumo, ao impregnar, ao desejar os signos de inserção social.
e, em contrapartida, não há nenhuma orientação quanto às consequências materiais, as consequências psicológicas e materiais disso. E os fatos da vida social, que colhem as pessoas, desemprego, rupturas familiares, divórcio, separação, doenças, que infelizmente acontecem e da noite para o dia as pessoas se veem de condição A à condição B. Bom, o acesso hoje, as principais formas de acesso ao crédito é o crédito rotativo, cartão de crédito, cheque especial, o crédito afetado, que é aquele que a Josinha falou no primeiro dia, de você chegar no estabelecimento, comprar um produto e o estabelecimento vende o produto e diz que existe uma financeira que vai fazer o parcelamento, o financiamento daquela sua aquisição.